Fala galerinha que curte o canal Aviões e Ônibus, beleza? Tudo bem com vocês? É isso aí galera, estamos aqui na cidade de Sorocaba, conhecendo aqui ó, a garagem do BRT Expresso de Sorocaba, hein? Quero agradecer aí o nosso amigo Geraldinho pela oportunidade de mostrar toda a estrutura pra gente aqui do canal Aviões e Ônibus. Quero agradecer também o gerente geral, é o nosso amigo Devaí. Alô Devaí! Quero agradecer também a Jéssica lá do CCO, Centro de Comando Operacional do BRT. Valeu, um abraço a todos vocês. Fala galerinha que curte o canal Aviões e Ônibus. Ó, eu e Sabo que estamos aqui, ó, no ponto final aqui, ó, do BRT, ó. Tá saindo uma máquina ali, ó. E o nosso amigo Geraldinho daqui a pouco tá chegando no BRT desse aqui, ó. Primeira vez aqui no Aviões e Ônibus aqui em Sorocaba, hein. O Sabuquinha tá aqui da guarda. Dá um salve aí pro Geraldinho aí, Sabuca. Olá, Geraldinho, tamo junto. É o que liga Aviões e Ônibus aqui no sistema do BRT em Sorocaba, hein. Vamos aguardar o homem aqui, ó. Top, hein. Ó, a movimentação aqui é intensa, hein. Olha a movimentação. Ah, esse aqui tem pressão aqui em Sorocaba, hein? Sistema do BRT. É o 3215. Top, hein? O BRT. Olha a máquina aqui, ó. É, bem na maciota, hein? Aí, galera, olha, piscou os farol aqui em Sabuquinha. Olha o 3216. É o meu amigo Geraldinho. Olha o tamanho da nave do homem aí, Samuca. Ele já chegou ali. Vamos lá atravessar. Piscando os farol aqui no sistema. É o BRT. Um abração para o Devaí, Samuquinha. Aí, Devaí, vai para você, viu? Olha o homem ali, ó. Esse é o cara, viu? Chega pra cá, viu? Aí sim, hein? Aê, ó, galera, ó. Primeira vez, ó, o BRTzão, ó. Galera do Aviões e Ônibus. É o que liga, hein? Valeu. E aí, Geraldinho? Satisfação, viu? É nóis, maravilha. Aí, galera, ó. Ó o Geraldinho ali, ó. Já piscou os farol ali, ó. Olha lá, deu tchau. Aí ele vai retornar aqui. É isso aí galera, quero agradecer a toda a galera aí, ao CCO aqui do sistema do BRT. Nosso amigo Devaí. Alô Devaí, um abraço pra você. Um abração para a Jéssica. Alô Jéssica. A máquina aqui, ó. É o meu amigo Geraldinho. Um abração a toda a equipe aqui de Sorocaba. Olha lá, piscou os farol aqui, ó. Aqui, ó. Vamos embarcar no BRT aqui, ó. É isso aí, vamos embarcar no BRT com nosso amigo Geraldinho. Bora lá, bora lá. Valeu. Ele convidou e a gente veio, hein? Vieram, chamei e eles vieram, hein? Demorou, mas vieram. É isso que importa. Estão aqui dando um rolê no BRT de Sorocaba. Agradeço aí, Paulo, Sabuquinha, pela presença aqui. Muito obrigado mesmo. Galera, segue o canal dos dois aí, que é muito da hora, hein? Aviões e ônibus. É nóis, hein? É o que vai ligar, né? Valeu. Top, hein? Ah, é, né?
aqui, ó. Aí sabe o que o Mac é. Aqui, ó, né? Tá na cola de outro BRT, tá? Aqui, ó. Aí você já tem o local certinho de parar. Vou mostrar tudo. Aí para certinho. Thank you.
chegamos. Bom demais. E ó, a nave do homem aí, galerinha, ó. 3216 é o que liga. Aí, galera, ó, que presente aqui pra mim, o Samuquinha. Olha, muito legal. Não, o senhor tem que aguardar aí pra esperar o cartão liberado. E a qualidade de vida da população. Altrava colocava o sistema de transporte que colocasse sua comunidade em um patamar de modernidade. Não só ajuda seu desenvolvimento, mas capaz de contribuir ainda mais para o crescimento sustentável da cidade. Foi com esse objetivo que nasceu o BRT Sorocaba, um projeto pioneiro e inovador desde o seu modelo de negócio. Seria com iniciativa privada, Sorocaba realizou a primeira concessão transcendida de obra no segmento de pneus, viabilizando uma grande evolução no transporte para permitir que os cidadãos cruzem a cidade pagando uma tarifa pública, com conforto, cabimento.